terá que optar pela versão a gasolina por 34.500 euros. E depois de Munique, onde este mês se realizou o Oktoberfest, a festa da cerveja mais conhecida no mundo, viemos até Florença, considerada o berço do Renascimento italiano e uma das cidades mais belas do mundo, para lhe dar a conhecer o novo Renault Clio. Esta é a nova geração de um dos modelos mais emblemáticos do construtor francês, que tem como objetivo aumentar o prazer de condução e a funcionalidade do conjunto, despertando em simultâneo as atenções emocionais de quem o vê ou conduz. Para tal, o novo Renault Clio distingue-se desde logo pelo logótipo de grandes dimensões que sobressai na parte dianteira, orgulhosamente colocado em posição vertical e sobre um fundo negro brilhante. Esguia fluida e arredondada, com uma grelha otimista que parece sorrir. O contorno cromado das óticas ajuda a integrá-la na secção dianteira, enquanto a linha de desenho dos faróis diurnos LED reforça ainda mais essa expressividade. Já a personalização do exterior contempla as capas dos retrovisores, saia do para-choques traseiro, as proteções inferiores das portas, cor das jantes e autocolantes para o tejadilho. É verdade, à semelhança da Mini e do Fiat 500, o novo Clio entra agora no mundo das personalizações e conta com três tipos de desenhos para o tejadinho. É só escolher. E à semelhança de outras marcas, virá também com três specs exteriores, o Elegant, o Sport e o Trendy. No interior respira-se qualidade e tecnologia, disponibilizando agora um ecrã tátil com sistema de navegação e Bluetooth. O espaço disponível continua a ser generoso e os 3,5 cm a mais no comprimento e o melhor aproveitamento do espaço garantem uma boa habitabilidade na carroçaria de 5 portas. Se precisar de mais espaço, vai ter que esperar até à primavera do próximo ano, altura em que chega a carrinha. É nesta data que passa a estar disponível também a versão desportiva RS. Como o desenho do painel de bordo, a consola central multimédia, a escolha das cores no interior, o velocímetro digital, bem como as aplicações de cromados e de preto brilhante no habitáculo, associam a modernidade e a ergonomia ao bem-estar dos ocupantes. Tal como acontece com o exterior, também o interior conta com múltiplas possibilidades de personalização, vão desde o painel de instrumentos aos painéis das portas, passando pelo volante, as pegas e a base da alavanca da caixa de velocidades. Nos motores, o novo Clio também irá receber uma grande revolução com uma renovada gama de motores a gasolina e diesel que conjugam os consumos reduzidos com o prazer de condução. Os dois novos motores a gasolina, Energy TCE90 e TCE120, combinam os reduzidos consumos e emissões de dióxido de carbono com excelentes acelerações e recuperações. No que diz respeito aos diesel, a nova geração de motores Energy DCI permitem ao novo Renault Clio a obtenção de recordes de consumo. Então, o motor Energy TCE90 com 0.9 litros de cilindrada é uma das principais novidades. Trata-se do primeiro tricilíndrico turbo da marca francesa com 90 cavalos, anunciando um consumo de 4.3 litros aos 100 e 99 gramas por quilómetro de emissões. No que diz respeito a equipamento, a quarta geração do Clio conta de série com sistemas como o Stop and Start, o auxílio ao arranque em subida, o ESP e o regulador de velocidade. Já o medianado equipa de série as versões Dynamic S e Lux. Um sistema que assenta num ecrã tátil de 7 polegadas e que inclui o rádio e a tecnologia Bluetooth. Este integra também a navegação Nav & Go com visão 2D ou em 3D. O revolucionário e já anunciado sistema multimédia R-Link estará disponível em 2013. Nos testes de segurança passiva do Euro NCAP, o novo Clio alcançou as 5 estrelas com a melhor nota decente nos critérios de proteção de peões, proteção de crianças e equipamentos de segurança. O novo Clio fornece ainda um conjunto de soluções para ajudar o condutor a reduzir os consumos e as emissões de dióxido de carbono. Como o modo eco ativado através de um simples interruptor, possibilita com a alteração do desempenho do motor
uma redução do consumo até 10%. Indicadores do estilo de condução, verde, amarelo, laranja, e de passagem de caixa, Gear Changes Indicator. No painel de bordo, ajudando o condutor a adaptar a sua condução de forma a otimizar os consumos. Feitas as contas, a versão TCE 90 começa com 13.800 €, sendo 400 € mais barato do que a atual versão de 75 cavalos. Já a versão diesel a começar nos 17.300 € é 600 € mais barato do que a versão correspondente. O Renault Clio já está disponível para encomenda e vem de uma forma geral mais atual, menos aborrecido e com design mais elegante e desportivo. Nós só sabemos que os rivais não vão dar descanso, mas será que depois de 12 milhões de unidades vendidas desde 1990 o Clio continuará a vingar?